Try, but now, but I know what I have to do now. Eh? It's not bad, first try, but it's not finished yet. Eh? But, so beautiful. My keys. Oh. Let's go, let's go. Bye. Bye-bye, thank Bye, you, Monica. Monica. I have a stool, Maria. My keys, my phone. Uau, já viste hoje de manhã estava sol, filha, quando eu fui ao Mac, e agora está sol ainda, olha, virou. Estava tão calor, até quando tu vais lá à outra vitrada lá está, estava tão calor, tanto calor. Eu amo-te tanto, estás tão chuva, filha, que escândalo. Cheira o quarto da mamãe, está a ser guardado. Vá, põe lá e saí dentro. Maria, põe isso aí dentro, se faz favor. Tu és muito inconsciente em certas coisas. Pô, Barbosa! Ganhas músicas, pá! Ganhas músicas! Olha, eu encontro todos. Ai, pá, Barbosa! Olá, Maria! Hoje não sou tá eu. Grande, pá. É? Olá! És grande. Estás bom? Opa, sim. Olá, boa tarde. Olá, olá, olá. Vem para o yeah. Médico, certo? Sim. Ontem eu vou com uma água à escola. Tive sorte, mas assim. Mas nada de nada. Não. Tem só. Creme, ou contou assim. Um bocadinho até.